Olá amigos, tudo bem? Eu sou o Jardel Pesca, sejam bem-vindos ao nosso canal, meus amigos. Pessoal, há muitos pedidos aí no vídeo do curral, agora mais ou menos aí um mês atrás, vai fazer um mês ainda, eu postei o vídeo eu iniciando a construção de um curral e deu muita repercussão, pessoal. Muita curiosidade, muita dúvida, o pessoal pedindo lista de material, medidas. Então nesse vídeo aqui, né, no intuito de contribuir cada vez mais aí com vocês, pessoal, que essa que é a intenção do canal, é a gente trocar informação, não é verdade? Então eu vou fazer esse vídeo especialmente, mais específico aí, colocando as medidas e quanto eu estou gastando e quanto eu vou gastar nesse curral. Então se você quer saber todas as novidades aí que eu vou passar nesse vídeo, você tem que assistir até o final, beleza galera? Mas antes, é lógico, se você está chegando aqui nesse vídeo agora e não viu outro vídeo, eu vou deixar aparecendo aqui em cima agora como vídeo sugerido. Clique, assista aquele vídeo e depois você assiste esse vídeo, beleza? Então se você chegou aqui agora e ainda não é inscrito, inscreva-se e deixa seu like. Vamos lá para o vídeo. Então vamos começar aqui pelo embarcador, meus queridos. Esse embarcador aqui que eu fiz, ele é um embarcador bem assim, vamos dizer, não segue nada a ver aí da forma tradicional, que a base é feita de cimento. Eu fiz ele todo na madeira. Na verdade, foi a primeira parte do curral que eu fiz foi o embarcador. Então, nós observamos aqui, ó, esses mourões aqui, pessoal. Eles são mourões aí de 30 centímetros, né, de espessura. Essa medida aqui está dando mais ou menos 4,5 metros de altura. E 1 metro de profundidade que foi enterrado, 1,5 metro, 1,10 metro, às vezes uma madeira era maior do que a outra. Então eu coloquei aqui, ó, uma régua, muito importante você colocar assim uma régua embaixo para evitar que o animal coloque a pata aqui e venha quebrar, né? Então 1, 2, 3, 4, 5 réguas. Essas réguas aqui tem aproximadamente 14 centímetros por 3,5 metros de comprimento, pessoal. Então foram assim, ó, seções aqui com aproximadamente 1,5 metro de seção aqui. Então vai dar aqui esse pranchão aproximadamente aí uns 3,5 metros e um pouquinho, porque ele passa aqui, né? Eu utilizei prego, é um prego 24 por 60. Vou passar também ali, de acordo com o que eu vou falando no vídeo, vou passar a quantidade, a lista dos materiais. Então aqui é para a gente ter uma noção geral. Então eu fiz o embarcador, o pranchão, são dois pranchões, pessoal, com aproximadamente aqui, ó, 5 centímetros, desculpa, com 4 centímetros aqui, são dois pranchões aí de 31, 32 centímetros. Eu emendei eles com esses caibros de madeira aqui, pessoal, ó, para que o boi não venha escorregar. Então usei cada madeira, cada pranchão, dois parafusos, então cada régua dessa são 4 parafusos, né? Então foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 caibros desse aqui. Muitas pessoas também comentaram que eu deveria colocar o pneu, pessoal. Isso é bem óbvio, né? A gente colocar aqui uma borracha para absorver o impacto do carro. No primeiro desembarque que eu fiz aqui, que também eu tenho um vídeo aqui no canal, eu vou deixar aparecendo aqui em cima agora, o caminhão foi dar ré, ele deu um impacto aqui e, né, parou na hora, botou a madeira no lugar, empurrou um pouquinho, mas tá aqui inteirão. E eu vou inserir o pneu já tá separado, né? Então o pessoal comentou muito isso aqui também. Pode ficar tranquilo, pessoal, que eu vou colocar aqui o pneuzinho para absorver os impactos. Já na área do tronco, como que foi feita aqui a área do tronco? Antes de passar toda essa parte do curral, eu queria dizer para vocês o seguinte: a medida total do curral, ele tem 14 por 14. E dentro dessas medidas do curral, eu comecei a inserir a área do tronco, que é essa área aqui, e a área da seringa. Então a gente vai conhecer aqui as medidas do tronco. Pessoal, importante ressaltar aqui o seguinte, ó. Aqui tem espaço para duas porteiras, que é onde vai fazer partação do gado aí. Então uma porteira para lá e uma porteira para cá. Eu ainda estou em construção. Esse final de semana eu retornei às atividades aqui, começando a colocar os arames, a gente vai ver mais adiante. Mas tem essas áreas de porteira e tem essa área útil aqui,
é uma área que possivelmente mais adiante, se houver uma necessidade de colocar uma balança, é aqui que eu vou inserir. Então eu deixei essa área aqui útil para ser utilizado mais adiante. O tronco, ele vai ser daqui até lá naquela quina. Então ele tem 2, 4, 6 metros de comprimento. Aqui eu inseri 5 réguas. Importante dizer que a distância aqui eu deixei de 20 centímetros, tanto aqui quanto aqui. Esses dois primeiros espaços aqui com 20 centímetros. Agora daqui para cima foi 25 centímetros. Essas réguas aqui são réguas aí 14, 13, dependendo da régua da 12. Então assim, não tem uma uniformidade, porque toda essa madeira aqui foi cortada de eucalipto, né, in natura. Essa madeira secou e agora eu vou fazer o tratamento aí com óleo queimado, pessoal. Essa foi a forma de eu começar o meu projeto com baixo custo. Então ficou com 6 metros de comprimento, vai ter uma porteira aqui. Lá no primeiro vídeo, pessoal, eu falo do detalhe dessa tora que foi partida no meio. Se você quer saber, assiste o primeiro vídeo. Então a gente está andando agora dentro do tronco. Ele ficou aproximadamente com 65 centímetros, pessoal. Eu achei que foi uma medida boa. Alguns manuais dizem aí 70 centímetros para baixo, nunca para cima. Aqui também vai ser a outra porteira. Então, todos esses morões aqui, eles foram enterrados aí com mais de 1 metro de profundidade, 1,5 m, 1,10 m. E as madeiras aqui são madeiras, pessoal, bem grossinhas, hein? Ó, essa aqui chega a dar 2 dedos. Então tem aproximadamente 4 centímetros. Tem madeira aqui que chega a dar até 6, que é o caso dessa aqui, ó. Lá eu coloquei 2 dedos, aqui já dá 3,5 dedos. Então assim, é um negócio bem reforçado. E agora só falta fazer o tratamento aí das madeiras com óleo, né? Aí a gente vai falar agora da seringa. A seringa, pessoal, ela ficou 4, essa seção de 4, aquela seção 4 e essa seção aqui 4. Então ficou essa seringa aqui. Bem bacana. Futuramente, né, acho que vai ser o último passo que eu vou fazer, vai ser a cobertura do tronco e a cobertura da seringa, que são as áreas aí que mais sofrem impacto do gado, onde você trabalha com gado. Então você, no dia que você for trabalhar em vacinação ou tratar qualquer animal, você vai trabalhar na sombra e fora da chuva, se estiver chovendo, né? E ainda no tronco, pessoal, fora do tronco, né, mas tem a ver com o tronco ainda, vai ficar dentro desse primeiro curral, o andaime que eu vou fazer aqui, que é onde a gente anda por cima para poder ter acesso à parte de cima do gado, né? Então aqui vai entrar ainda o andaime. Isso também vai ser feito posterior. Esse primeiro curral aqui, a medida dele é 5 metros de largura por 10 metros de comprimento. Esse aqui é o curral 1, é onde eu consigo o animal que está aqui dentro do tronco. Se eu não quiser soltar ele para pastagem, eu jogo ele para dentro desse curral e aqui eu consigo fazer alguns manejos com ele. Existe aqui agora o curral 2, que é o curral maior, é onde vai receber os animais que vêm da pastagem. Esse aqui ficou 8 metros por 14. Eu ainda tenho a possibilidade de fazer uma divisão aqui pelo meio. Então aqui, em vez de ser um curral muito grande, seriam 2 currais. Então, pessoal, o que, que eu tenho a dizer? É um curral que ele está assim, muito maior do que eu preciso. Mas essa foi a minha intenção, que se futuramente eu precisar fazer um confinamento, alguma outra coisa, eu já tenho uma área aqui definida, preparada, e eu acho que é bacana por aí. Os materiais que eu utilizei aqui, eu vou tentar passar para você. Eu fiz uma listinha aqui do que eu fiz, pessoal. Então vamos lá, medidas 14 por 14. Quantidade de estacas que eu utilizei, aproximadamente 50 estacas de 3 metros. Né? As ripas, que são essas ripas aqui, ó, foram aproximadamente 106 ripas de 2 metros, né? A área do embarcador, o piso, 2 pranchas de 3,5 metros por 30.
Os parafusos, eu utilizei alguns parafusos aqui, aquela barra de rosca de 3 oitavos. Até agora, eu utilizei aí na faixa de 1 metro, mas até o final eu calculo que eu vou usar uns 3 metros ainda, mais 2 metros ainda. Então, ao todo são 3. Eu utilizei aqui, ó, prego 24 por 60, 150 unidades, pessoal. Eu não fiz com parafuso, eu fiz com prego. 20 catracas eu comprei para fazer agora esse final de semana. Eu comecei a fazer, a inserir os arames no curral. Então são 11 fiadas de 15 em 15 centímetros aqui, ó. 11 fiadas de arame. Como que eu fiz? Eu tirei o nível dessa parte superior de cada estaca dessa. Depois eu fui inserindo aqui uma medida de 15 e fui dando os risquinhos, pessoal. Interessante é você fazer um risco bem alinhadinho para não ficar um risco para lá, um risco para cá. Então isso é bem interessante. Como eu não tinha chavinha de charrua aqui, eu fiz aqui na mão mesmo, mas para na mão machuca muito, eu vou comprar a chave de fazer charrua. Como que eu estiquei os arames, pessoal? Da forma mais simples possível, com essa catraca aqui, ó. Possivelmente alguém vai dizer aí que não aguenta, né, o serviço, mas se não aguentar a gente coloca outra coisa. O importante é que eu paguei R$6,50 aqui na minha cidade. Eu acho que pela internet acha até mais. Então essas catraquinhas aí, pessoal, é muito prático para você poder esticar os arames. E vou te dizer, viu? O arame fica bem esticado, pessoal. O negócio fica bom mesmo. Então, essa quantidade aí de material que eu tô passando para vocês aí, vamos lá. O que que vai ter de porteiras aqui? A gente continuando na lista. 6 porteiras, né? 4 porteiras de 2 metros e 2 porteiras de 1,60 m, que vai ser a área lá do tronco. E aí, dando continuidade na lista, aqui a medida da seringa, 4x4x4, que é onde eu disse a vocês aqui. O primeiro curral, 5 metros por 10, e o segundo curral, 8 metros por 14. Pessoal, e aí eu pergunto para vocês, quantos vocês acham que eu vou gastar com esse curral aqui? Vocês acham que até esse ponto que eu parei aqui, que eu estou em construção ainda, você acha que eu vou gastar quanto? Você acha que vai ficar muito caro, muito barato? Quer descobrir? Então continue assistindo o vídeo. Até esse momento, meus queridos, eu tenho investido aqui R$1.800 de entre mão de obra, compra de algumas ferramentas e ainda esse material. Por que que ficou barato? Porque eu comprei a madeira em metro estéreo e comprei ela não tratada. Quem está fazendo o serviço aqui é eu e um ajudante. Então, as formas que eu achei de economizar nesse curral foi dessa forma. Eu acredito que até o final da obra eu deva gastar aí aproximadamente uns 5, 6 mil reais. Por que que tá ficando barato assim, pessoal? Veja bem o que aconteceu comigo aqui essa semana, né? Essa semana não, já tem uns 15 dias, 15, 20 dias. Na minha cidade, eu não tô conseguindo achar arame liso para comprar, pessoal. Não tem loja nenhuma aqui em Ares, no estado do Espírito Santo, que tá tendo esse arame liso. Então a única alternativa foi visitar alguns ferro velhos. E eu vou te falar, viu, eu fiz um bom negócio, porque olha, comprei 600 metros de arame, pessoal. Olha a condição desse arame aqui, arame praticamente novo. Então são formas que você vai economizando e seu projeto vai sendo barato. Esse arame que eu coloquei aqui, ele não tem diferença nenhuma para o novo, ele não tem ferrugem nenhuma, esse arame. Então, que bom que não tinha arame nas lojas, porque eu ia pagar aqui aproximadamente R$500 um rolo de 500 metros, aproximadamente, viu? Pode variar de região para região. E eu paguei ali R$60, pessoal, em 600 metros. Olha a diferença que foi. Então, o que está faltando para mim aqui agora é comprar as madeiras, que eu também não vou comprar madeira tratada, vou comprar madeira de serraria. E, opa, rapaz, olha as formigas tocou aqui, gente. Eita. Então a madeira de serraria vai ser eucalipto, né, in natura. Vou fazer essas porteiras e vou passar o óleo queimado. Possivelmente depois vou fazer uma pintura, depois de um tempo. Então, a forma que eu achei de baratear o meu projeto
foi dessa forma. Agora, eu sei que tem gente com certeza que vai dizer aí, ah, o barato sai caro. Amigo, se sair caro para mim, eu acho que não vai sair não, porque se eu tiver aqui um aproveito dele, pelo menos de uns 10 anos, um curral convencional aí, fica na faixa de 50, 60, 40 mil, 30 mil, depende, né, da estrutura. Depende da estrutura, vai sair até por 200, 100 mil reais. Né? O meu curral está saindo por 5 mil reais. Se eu conseguir manejar um gado aqui durante 5 anos, 10 anos, já se pagou. Já se pagou. Lá a condição talvez é outra, é melhor. Faz um negócio melhor. E conforme vai dando problema nos morões, nas estacas, né? Nas réguas, a gente vai ajeitando, vai adaptando o projeto. Essa então foi a forma mais simples e mais econômica que eu achei de construir o meu curral, né? Eu tenho muita necessidade aí de colocar o meu projeto para funcionar, e se obviamente eu não tenho um dinheirão para gastar com um curral, mega curral, pessoal, eu vou fazer algo que atenda a minha necessidade, que seja de grande utilidade, né? E seja funcional. Não adianta você ter uma coisa bonita e não funcionar bem, não é verdade? Então, amigo, se você está acompanhando essa série do curral, eu digo a você o seguinte, continue acompanhando os vídeos, porque assim que eu terminar essa obra, vai ter várias etapas ainda. Eu vou gravar vários vídeos de fazenda porteira, né, de fazendo aí as próximas etapas. E quando tiver concluído também, eu vou deixar aqui, né, como vídeo no canal. Então você acompanha que você não vai ficar perdendo nenhuma informação, beleza? Quero mandar um abraço aí para todos os sítios do Brasil que tem deixado aí, né, sempre um joinha, sempre uma palavra de apoio. É isso aí, o mesmo eu digo para vocês. Que Deus abençoe você e a família de todos. Beleza, galera? Um grande abraço e nos vemos no próximo vídeo.